Vamos lá então aproveitar para falar um pouco de 2018. Quem é que lembra de 2018? Ui! Vamos a algumas pessoas! Vamos, muita gente! Gostaram muito de ti connosco! E gostaram muito de ti connosco! Gostaram de sempre passear connosco! Isso, esse é não, mas o mais engraçado de 2018 foi a quantidade de. Para além dos passeios que nós fizemos, foi também a quantidade de atividades extracurriculares que nós fizemos. Uma das mais evidentes que nós tivemos que foi a chegada da Ninfa. Sem dúvida alguma, um dos pontos altos do nosso ano, que sem esta inovação ou investimento, digamos assim, da nossa parte, podemos dizer que a nossa relevância chegou mesmo a aumentar e conseguimos fazer ainda um bocadinho melhor do que aquilo que fazíamos antes. Ele disse, aqui. Nossos parceiros. Luís. Nosso amigo aqui passado. Olá. Em 2019 vamos ter o nosso terceiro ano a trabalhar. Em princípio, se tudo correr bem, este vídeo também irá surgir para fazer a celebração do nosso terceiro ano. E o nossa única promessa vai ser continuar a trabalhar, continuar a fazer aquilo que é o que melhor fazemos, mais, melhor, com mais gente perante nós e tentar ao máximo mostrar a todos aqueles que nos visitam aquilo que é o melhor que nós temos, que acaba por ser um bocadinho. Deste menino que está e deste rio nós podemos observar. Em 2019, venham mais, que nós estamos cá para vos receber. Vamos fazer sempre de tudo para vos mostrar o que temos de melhor e com muito grande de humildade e de gratidão. Obrigado a todos aqueles que nos visitaram em 2018 e um obrigado antecipado para todos aqueles que nos vão visitar em 2019. Venham muitos, enchem o barco todos os dias. Para nós pode ser. Divertido.
dia e de noite, está bem? 2019 vamos começar a fazer celebrações de divórcio. Portanto, em 2019 vamos tentar fazer tudo junto, um dia inteiro, fazendo a despedida de solteiro da parte de manhã, da parte da tarde fazemos o casamento e ao fim do dia fazemos o divórcio. E assim faz 3 eventos num dia inteiro. Passamos o dia no meio da água a festejar os 3 eventos. Seja como for, 2019, 7º ano, 30º. Vamos trabalhar.